Que viva! Valeu! Aê! Aí parado, dá medo não, velho! Mano! É de boa! Da hora, velho! Muito louco, hein, velho? Valeu a pena, hein? E aí, Ona? Porra! É de boa pra caralho, velho! É? Vai de novo? Opa! Vamos marcar! Valeu, medrão? Tá nada, velho! Vamos gostoso, velho! Curtiu mesmo? Pra caralho! Tá bonito! Ah, da hora, você valeu! Caralho, Pará! Não dá medo não, Pará! Vamos voar essa porra! Caralho, que louco, velho!